Parashat Mitzorah. Parashat Mitzorah, este ano, cai no Shabbat agadol antecedente a Pesach. Quando tem dois de dar, normalmente, Parashat Mitzorah é que antecede a Pesach. Mas nos vamos falar sobre a Parashah. E a Parashah fala, entre outras coisas, sobre a mancha que aparecia nas paredes. E a Torá cita o seguinte versículo. No capítulo 4, 14, versículo 33. Quando vocês viram para a terra de Canaã. אשר אני נותן לכם לאחוזה, כי הודו פרבוסיסקו בו אלאנסה, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. אי מנדרי נגע צרעת נפרדה בבית נא ארץ אחוזתכם. אי הסקוונציה אי, כי הפסוע שגאו הפרו כהן, היא דזיה כנגע נילה בבית, הפרסום הממן שלה מהקזה. E aí o Coen vai, e antes de decidir se está também o Taor, manda esvaziar a casa, aí aí ele pronunciava se estava também ou não, se estava também, tinha um procedimento como purificar a casa, tirava essa parte dos tijolos da parede, e etc., como consta tudo na Peraxá. Mas o que chama a atenção, diz o Kliakar, é que a Torá aqui, a Torá disse que a Torá ¿Por qué está escrito? ¿Cuál es la diferencia? ¿Por qué Torá aquí dice cuando ustedes miran para el tzkenán, cuando, que cuando quedó para ustedes aterra para heranza? ¿Qué te ha con alajar de mancha todo esto? ¿Cierto? Y está cierto que nos tenemos dos sentidos en esta mancha. Uclíacar explica lo siguiente. Dice así: en la verdad, me parece Ucliacar, dice Ucliacar que a mancha, como ya habló, él se extendió antes en la operación anterior, sobre la cuestión de Tzarutain. Tzarutain significa que cuando cara es. Vamos chamar de significa que é pão duro, avarento, ele não quer é, que os outros é, tenham sucesso, só ele, só ele, é super egoísta. Então a pessoa às vezes tem sua casa, ele tem sua mansão, tem sua coisa mas ele ele guarda tudo para si, ele não abre a sua casa, não abre a sua casa para os outros. E isso não é o sentido da Torá disse a gente deu esta casa, a gente deu esta riqueza a gente deu essa fortuna para você que para você dar é, para os outros para você atender os outros e por isso a diz e frisa essa questão que certo e a pessoa normalmente, quando age desta forma, por quê? Porque ele acha que o que ele tem lhe pertence, porque ele ganhou isso com suas dez mãos, com seus dez dedos, perdão, com suas duas mãos, com seu esforço. E na realidade, não é assim. É tudo da Hashem Shanotem, Hashem, Hashem te deu isto como a Jusá, não é você. Então, isto faz com que apareça uma mancha na parede, este comportamento, faz com que apareça uma mancha, e você vai precisar do Coré para purificar sua casa e você vai ter que ficar fora de casa até ou sarar a mancha ou destruir e trocar os tijolos e isto faz com que com que a pessoa faça chuva nesse sentido também e na verdade tem outro midrash que diz diz o Kliakar, que na verdade era uma coisa na verdade boa porque tinha dentro eh, muitos eh, dos Residentes del lugar de los Kenahanim, que moraban en el guardaran guardaban sus tesoros en la pared. Cuando ellos fueron expulsos o hicieron guerra y perderan, y zaíran. Y entonces en este momento, ¿quien, ¿cómo iba a encontrar esos tesoros? Entonces se mandaba Mancha, empezó a checar, a que quebrar los tesoros, y ahí aparecía un tesoro que tenía en bajo, Mas la verdad tiene otro sentido aquí, ¿está cierto que eres son tesoros, como ellos también hacían idolatría. Entonces, la casa muchas veces era construida para idolatría y por eso que justamente destruían ella. Entonces, aquí tienen dos sentidos la mancha en la pared. O comportamiento de la persona, o comportamiento anterior a la persona a vir y que era de la idolatría a casa. Entonces, precisaba quebrar esa pared y como se quebraba, aparecía una mancha quebrada. Y de pasar, encontraba un tesoro también ahí escondido. Este es lo que indica cómo eres Israel, acá lo Jolohu, Era uma coisa como Ramban Ahmani já disse, este negócio das manchas não é uma coisa natural, não era uma coisa normal, era uma coisa, um, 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 um comportamento de Hashem online, vamos chamar hoje com a Israel. Quando o sujeito falava, jornada, aparecia Tzarat. quando ele se comportava direito, aparecia zarat. Então a conduta do povo e a conduta das pessoas se elevava a um nível espiritual extremamente auto e todo o tempo que existo isto essas manchas e tudo então imagina o um nível do povo né? e das casas das pessoas que que e que tara elas tinham, tudo isso é era, pero o povo escolhido a gente queria que se comportassem de outra forma diferente e isso nos diz para nós para nós hoje em dia também a pessoa mesmo que a gente não tenha tudo isso hoje mas a gente tem sim tem essa, essas mitzvot que é proibido falar no que a pessoa tem que convidar pessoas em casa, que a pessoa não deve ter sua fortuna só para si, tem que ajudar os outros. O sentido de tudo isso ainda existe e a pessoa, esse é o comportamento correto que a Torah quer de você. É? Você, querido Yudi, a Torah quer de, de você, Hashem quer de você este comportamento. Shabbat Shalom.